Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao Clube dos Dividendos. Eu sou Bruno Mazzoni, hoje é dia 2 de abril. E o papo do vídeo de hoje vai ser Petrobras, que volta em 2024 a estar aqui no território positivo, rentabilizando 2%. Hoje é dia 2%, como eu falei, agora são 3h10 da tarde, mais ou menos. Mas o assunto principal do vídeo de hoje é uma atualização operacional, a prestação de contas em relação ao vídeo anterior aqui do canal da PET nova política de dividendos, nós temos então a Petro atingindo, ou muito próximo de atingir o primeiro alvo, que é os 38,61%. Então, eu vou falar muito da parte técnica, tanto da Petro como do petróleo. Vou trazer aqui relatórios da Bicom. Tá? Quem não tem acesso, eu vou deixar na descrição do vídeo aqui o link para vocês. A gente vai ler aqui o relatório foi lançado há três horas atrás. Tá? Então, na hora do almoço, nós temos aqui as defasagens médias, tanto do óleo diesel quanto também da gasolina, Tá o cenário petróleo, câmbio. Vamos olhar aqui para os seus múltiplos atuais, para a evolução dos dividendos, olhar também o mapa de calor, quando esperar um dividendo extraordinário, quando a Petro pode divulgar o seu dividendo complementar. Tem muitas pessoas da Faria Lima que ainda acham que vai rolar um dividendo complementar. Tá? Então, quando ele pode aquecer aí, qual é o mês que isso pode trazer, é, que esse dividendo pode acontecer? E aí nós vamos terminar aí novamente com análise gráfica, com calma para você que fez as operações com opções defendendo a sua posição de longo prazo ou para você que simplesmente é um holder da Petro, tá? O que esperar aí para os próximos dias? Bastante volatilidade, principalmente do lado vendedor. Devo comentar aqui da resistência atual. Feito isso, pessoal, disclaimer na tela sobre o Mazzoni, analista e técnico e todos os dias eu estou aqui presente. No Clube dos Dividendos, compartilhando ao menos um conteúdo, uma tese de investimento, uma análise de um ativo específico, geralmente ações, ETFs, sempre com foco em dividendos ou em trazer para vocês atualizações aqui de tese de investimento e também operacionais, como é o vídeo de hoje. Hoje não é uma atualização da tese de investimento da Petrobras, tá? da evolução ali nas descobertas dos novos campos, né? olhar ali para o potencial da maturidade de extração da Petrobras que é muito legal os investimentos foram colocados ali no plano estratégico até 2026 e 27 tá? também é, ter ali um, um nuance de capex versus abistda não esse vídeo aqui pessoal vai trazer mais para vocês a parte quantitativa do negócio o preço o valor deixo para um próximo vídeo para uma próxima atualização aqui quando ela soltar o seu próximo resultado o que nós temos de condição macro pessoal curvas de juros no mundo inteiro abrindo a nossa não é diferente Devido a PMI, devido a nós temos aí produção industrial subindo, não só no Brasil, mas na China e essa semana especificamente que falo com vocês, nos Estados Unidos. PMI desde 2021 não conseguia encontrar território de expansão. Bom, temos lá um território expansionista no PMI nos Estados Unidos. Isso fez com que? Fez com que como especialmente o petróleo, sentisse forte. Então o petróleo, acho que estava esperando aí um ciclo mais produtivo e de expansão da manufatura global para começar a subir. Então, ele teve conflito geopolítico, Israel Hamas e nada de subir. Foi o PPI, o PPI, perdão, o PMI subir. Tá? Então, aquele dado que antecede, aquece um pouquinho de PIB, geralmente setorizado e depois a gente vai complementar, tanto de serviços como de indústria ou de serviço publicado na segunda-feira, produção, é, expansão, pessoal, acima dos 50. Nós temos o de serviço na quarta-feira. Mas o que mais impacta a commodities é produção. Então a gente está olhando ali para um aquecimento forte no petróleo. O que gera o quê, pessoal? Nesse momento a narrativa é o seguinte: petróleo subindo, quer dizer expectativa de inflação, principalmente nos Estados Unidos, de subir. Se a expectativa de inflação futura nos Estados Unidos é de alta, logo os juros não devem ser cortados tão cedo. Logo a curva de juros sobe, que é o Fed higher for longer, né? Alto por mais tempo, mais alto por mais tempo. E isso está batendo nos ativos domésticos, está batendo no fluxo para emergentes, mas não para ativos cíclicos, como é o caso da Petrobras. Então a gente está observando aqui que a Petrobras virou, mesmo sem, pessoal, ajustar o seu, a sua defasagem. E aqui, pessoal, esses 2% da Petrobras pode se transformar em 10%, 15%, tá? rapidamente até 20%. Caso nós tenhamos ainda essa semana ou nesse mês de abril, um reagiu. Então, a Abcom acaba de divulgar, acaba não, né? Faz três horas que divulgou aí o relatório do dia de hoje, 2 de abril. Esse link vai estar na descrição, pessoal. Basta clicar nesse relatório, você vai cair aqui ah, na parte escrita e depois eu já desço aqui para os gráficos. Mas basicamente nós temos uma defasagem média aí de 9% no óleo diesel, ou seja, o praticado na gringa está 9% mais alto do que o praticado aqui no Brasil e de 16% na gasolina. Tá? Quando nós olhamos principalmente, pessoal, para a evolução aqui, e esse relatório é legal, porque você consegue ver tá? aqui nessa imagem, por exemplo, né? você consegue ver o, a defasagem polo por polo, tá? tanto no diesel, né? o polo de taqui. A defasagem você consegue ter uma noção, polo por polo. Tá? E aí a média sai no relatório escrito, certo? Pessoal, polo por polo, tanto do óleo diesel quanto da gasolina. Então, acho que é legal. Tá? A média a gente sempre vai ter aqui especificamente. Nos principais polos, 9% para o diesel, 16% para a ah, gasolina. A gente está falando aí de 35 centavos litro para o óleo diesel, 52 centavos litro para a gasolina. Tá? Aqui, pessoal, eu quero trazer um, uma parte interessante, uma parte legal. Por quê? Nós tivemos, dentro ali o histórico recente, tá? a defasagem máxima para o óleo diesel de 43 centavos. Então, na gestão Lula, aqui já pega. 2023 para frente. O máximo de defasagem para o óleo diesel foi de 43 centavos. O máximo de defasagem para a gasolina foi 64. Aqui é uma informação importante porque não mudou o presidente e não me mudou. Não me parece que mudou nenhum tipo de narrativa e de administração da Petrobras. Logo, estamos próximos de uma de um reajuste. Estamos a 12 centavos de um reajuste da gasolina, a 35, ou oh, perdão, a 8 centavos de um reajuste do óleo diesel. Então, se o petróleo continuar subindo, pessoal, e o câmbio pressionado, e o petróleo está subindo e o câmbio continua pressionado, o dólar, devemos ter reajuste. Tá? Eu acreditando que a história rima, como não mudou nada de 2023 para cá dentro da Petrobras, tá? A não ser o combustível que a empresa tem para pagar dividendos, isso já era mais ou menos esperado, mas esse dividendo também, pessoal, deve ter que complementar. Eu acredito ainda em um dividendo complementar para ajudar o fiscal, tá? Então, aqui, pessoal, o que nós devemos ver? Nos próximos dias, a expectativa é que a Petrobras venha com um reajuste. E é de novo, esses 2% podem ir para 10%. Por isso que eu acho que o mais importante agora é você, caso o investidor tático, faça uma aposta, venha ou não venha o tal reajuste. Tá? De olho na Bicom. Então, nós temos o gráfico aqui que mostra tá, esse, essa evolução da defasagem média. Tá? Então, nós estamos em um ponto importante. Principalmente aqui da gasolina, tá? Tem um ponto importante, agosto de 2023 ali foi o momento mais crítico. Tá? Ah, e vejam que de maneira cíclica, né, Nós tivemos maio a agosto do ano passado, uma defasagem robusta para a gasolina. A mesma coisa aqui para o diesel. E agora não é diferente. Ah, o período mais bacana para a companhia aqui dentro da nova administração, sem dúvida nenhuma, foi ali logo no começo, né? Abril, tá? onde esteve praticando preços até mais caros. Tanto aqui. Na, uh, no, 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 no óleo diesel, quanto na gasolina, tá? e depois um período de estabilidade de prática mais alta entre outubro e janeiro, que no caso do diesel entre novembro e janeiro ali. Novembro e janeiro aproximadamente. Então, assim, a companhia, em algum momento próximo, pessoal, deve fazer esse reajuste. Seria a minha expectativa, principalmente se nós tivermos essa pressão aqui no petróleo e o petróleo pessoal já rompeu o meu cenário base tá? que era para o segundo trimestre que abriu tá? não passar dos 86, 80, 86, 64 e adivinhe essa semana aqui está passando essa semana é crítica pessoal e eu vou pôr aqui em amarelo tá para dizer que era o meu cenário base e rompemos ele é crítica porque sexta-feira temos o payroll então esse candle aqui que está rompendo a minha, o meu alvo para o mês ele pode simplesmente fazer uma cauda e fechar abaixo. Se tivermos um payroll fraco, ou dados de serviço também, IP mais de serviços fraco, tá? A gente pode ter essa, essa condição. Tá? Só quero que vocês linkem que no curtíssimo prazo, petróleo subir significa inflação subir. Inflação subir significa juros altos por mais tempo. Principalmente nos Estados Unidos. Então é louco, né? Uma taxa de juros alta, petróleo subir. Essa é a fase do ciclo, quando a comorche força uma estabilização da política monetária e um freio no começo do corte. E isso prejudica fluxo para gringo, tá? é, prejudica, prejudica fluxo para emergentes. Mas como a Petro é uma ação muito líquida, conhecida, e é de um setor ah, extremamente cíclico, ou seja, petróleo, bom, nós temos o fluxo voltando para ela, pessoal. Então quem estava pessimista já está aqui, é, sofrendo um pouquinho, pois o candle da nova política de dividendos já está sendo vencido aqui, mais de 50% pelos comprados. Vamos chegar já na análise gráfica. Tá? Mas antes, vamos falar sobre valuation rapidinho. Uma empresa que negocia hoje com essa alta a quatro vezes lucro máximo. Ainda tem um dividendinho nos, nos últimos 12 meses de 19%. Tem vídeo aqui no canal que compara ela com a Equinor, compara ela, compara ela com a Chevron, com a Exxon. Tá? Ela é a melhor. Ah, em termos de dividendos, tá? uma alavancagem super tranquila ainda. Então, quando entra no valuation e o gringo vai ser o quantitativo, ele vai ser pouco qualitativo quando põe dinheiro, o valuation está muito agradável ainda, pessoal. A mesma coisa vale para o Banco do Brasil. Tá? Então, é difícil você shortear um valuation tão depreciado com um cenário tão favorável no segundo trimestre, que é petróleo subir e dólar subir, os dois subindo ao mesmo tempo. O que, que é ruim aqui? Aéreas, né? Gol, Azul, sendo a azu ah, CVC, sem dúvida nenhuma, sofrem, sofrem bastante. Aí tá? os ativos ligados a juros também, porque aqui não premia corte de juros. Pelo contrário, premia a abertura do CDI. Então, as empresas que têm dívida em CDI, que é, que é oscilante, essas sim estão sofrendo, eu nem preciso dizer, né? Deixa eu ver numa olhada aqui no canal. Dividendos, pessoal. Vocês estão vendo aqui a evolução dos dividendos para baixo, tá? natural. Não voltou ainda a níveis pré-pandemia. Tá? Em 2019, ela pagou 87 centavos. Em tá? 2018, 17 centavos tá no último período ali de estabilidade dos dividendos foi ali 1,28 em 2008, 1,60 em 2009, e aí 86, 77, mas a empresa mudou de patamar, tá? principalmente a partir ali de 2016, 2017. Tá? A empresa começou a tirar muito mais, a extrair muito, um ramp-up muito grande do, dos polos uh, do pré-sal, tá? além de fazer desinvestimentos que ajudou bastante a desalavancar a empresa no curto prazo. Então, isso na ótica do acionista foi maravilhoso, porque a empresa não teve novos investimentos robustos. E aí, distribuição, distribuição de dividendos. A aberração foi em 2022, né? Sem dúvida nenhuma. Né? 2022, motivos N, tá, pessoal. Não vou entrar aqui no por que a empresa pagou tanto dividendo assim? Porque aí gera órfãos, né? Para nós, acionistas, e principalmente eu que comunico, é difícil. É igual a Itaúsa em 2018. Ah, ela pagou muito dividendo, ou a Copasa em 2019, pagou muito dividendo. Isso com uma comunicação não muito abundante de mercado financeiro aqui no Brasil e no mundo inteiro, né? Mas com a dificuldade de se comunicar o do porquê que pagou dividendos e já fazer um forecast, né? Já fazer uma previsão que, olha, os dividendos vão diminuir. Nenhuma empresa fala assim: "Nossa, meus dividendos vão diminuir muito", né? <laughs> não faz sentido isso. Então órfãos foram gerados aqui nos dividendos? Provável, né? Uma empresa que pagou quase 15 reais em 2022, cai para 7,50 em 2023, pessoal. E agora é o, é o mistério: para onde vamos em 2024? Qual será o nível aqui uh, de dividendo? Já tem provisionado o Bazin, né? 6,28. Pessoal, eu considero que a Petro vai chegar aqui a pelo menos se aproximar dos dois dígitos. Por que, que eu digo isso? Quando eu olho para o mapa de dividendos, mapa de calor, dividendos da Petro, pessoal, nós temos aqui de data cheia. Tá? 2023, ou seja, mesma administração, tá? Com o petróleo um pouco abaixo, tá? E o câmbio abaixo do momento atual, ou seja, potencial de lucratividade menor do que o momento atual, margem menor do que o momento atual. Nós tivemos dividendos no dia 12 de junho, legal? Depois, foi um combo, tivemos JCP dia 12 de junho também. Não obstante, pessoal, 21 de agosto e depois finalizamos o ano aqui com mais dividendos em novembro. Então vamos lá, tá? Nós temos três grandes datas de dividendos para a Petrobras. Só não é em maio, beleza? Mas em junho, sim. Tá? Então é dentro desse, dessa primeira quinzena de, de junho aqui eu tenho a expectativa de vir um complementar. Tá? De vir um dividendo complementar aqui. Lógico que condições do câmbio vão ajudar. Vão. O câmbio estiver estável, tá? Sem pressionar o governo, tá certo? A gente pode ter aqui um dividendo até mais interessante, mas principalmente a agenda, principalmente do Ministério da Economia, ela vai estar muito mais clara sobre a arrecadação aqui. Em junho, tá? e principalmente em agosto, do que está hoje. Então, o interesse em um maior ou menor dividendo aqui vai só aumentar conforme o ano vai passando, pessoal. Então, vamos dizer ali que não, não vai ter dividendos agora, entre janeiro, fevereiro, março, abril. E conforme a gente vai adentrando ali, já olhando para o orçamento do ano que vem, etc., cada vez mais a importância de dividendos aí, tanto da Petro como do Banco do Brasil, aumenta. Beleza? Pessoal, então eu ainda acredito nesses dividendos. Ano passado, a empresa, por exemplo, aqui, em junho, chegou a pagar, vamos arredondar aqui 1,30 mais R$60,00, R$ tá? 1,90. Chegou a pagar ali entre R$ 1,80, 1,90, tá? 1,75 líquido. R$1,75 líquido. Eu espero tá? pelo menos aqui R$1,00. Então, em junho, olhando aqui para os dividendos da companhia, mais R$1,00 indo para R$ 3,41 desse miolo de ano, acho bem plausível, tá? Acho bem plausível para a Petrobras ela ficar aqui próximo de 2021 nos dividendos, que foram pagos R$ 5,49. Tá? Pode ser bem interessante ele se olhar para essa, essa, esse número: entre R$ 3,40 mínimo para esse ano a R$ 5,00. R$ tá? 3,40, R$ 4,40. Vamos ver quanto que ela pagou, por exemplo, lá em novembro. Tá? Lá em novembro. A Petrobras mandou bala aqui. Nós tivemos alguns dividendos aqui. Colar. Bacana. Em novembro ela pagou cerca aqui. Vamos tudo arredondar para não me confundir. Um uh, um R$1,00 aqui. Mais 1,24. Um R$1,30. Um tá? Foi metade disso. Tá? Entre 65, 60 centavos. 70 centavos os mais otimistas. R$1,60 um por 60 centavos aqui. Mais R$1,00, um R$1,60 1,60 até o final do ano. R$1,50 tá? 1,50 até o final do ano. Pessoal, R$1,60 1,60 fica melhor. Porque aí vamos para R$ bola. Tá? R$4,00 bola. A empresa pagando R$ bola em 2024, a gente está falando aí de um preço teto de R$ tá Gigante, tá? bem acima do preço atual de R$38,00. 38. Junta isso a um valuation descontadíssimo, pessoal, e um viés no segundo trimestre de soft landing, ou seja, a indústria reengatando uma alta no mundo inteiro, e aí quem sabe nos Estados Unidos essa alta não venha junto com a inflação, se o petróleo, por exemplo. Estabilizar essa alta logo logo. Então é importante, pessoal, a gente ter um spike de petróleo, mas não por muito tempo. Essa alta do petróleo, mas não por muito tempo. Essa semana temos dados importantes, como o payroll, tá? que podem bater no petróleo. Isso é importante. Isso é bem importante. Então, o melhor cenário do mundo é o petróleo continuar subindo, mas não por muito tempo. E aí ele voltar aos 86, voltar aos 83, pessoal, porque aí o petróleo continua estável continua estável. E ele faz parte, dentro da cesta de inflação, de ativos voláteis que não estão dentro do núcleo. Né? O núcleo é housing, né? Nos Estados Unidos, o que mais preocupa lá é mercado imobiliário. Então, esse cara aqui até pode dar um spike no, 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 no CPI, tá? mas ele não vai ser tão relevante porque não está no lucro. Tá? Mas é importante saber que esse ano de 2024 não é interessante ter gasolina cara nos Estados Unidos, ano de eleição. Então eu não vejo esse cara aqui com muito tá? espaço para subir. Tem ali interesses diversos em. Não fazer o petróleo subir. E nesse momento, tá? tá subindo, Petrobras sobe junto. E o grande destrave de valor, e aí eu vou cair agora para análise técnica no final do vídeo. O grande destrave de valor que vai fazer a Petrobras, na minha opinião, romper o 38,61 vai ser o reajuste. Antes do reajuste, pessoal, eu vou colocar esse cenário para vocês, e finalizando o vídeo. Tá? Quem comprou lá no 35,39, espero ter gerado valor para vocês. Tá? Mas agora é o trade. Né? O tático para você agora. Está muito mais do lado de venda de call, compra de put no 38,61. Tá? Perdão, que está errado. 38,61 e aqui em cima é o 39,83. Aí agora sim. 39,83. Tá? Essa região aqui deve perder volatilidade a Petro. Por quê, pessoal? Sem o reajuste e com o petróleo subindo, a defasagem vai lá para cima. E aí a faria ali uma cobra. Tá? Dá uma chateada aqui. Então, ou o petróleo cai, tá? Que, que não é provável até sexta-feira, pelo menos. Ou a Petrobras faz um reajuste. Vamos saber. Talvez aí tentei entregar para vocês aí qual foi a defasagem máxima aí nos últimos meses. Beleza, pessoal? Eu não tenho cenário sem ou reajuste ou petróleo ceder de Petrobras, Petri 4, rompendo com facilidade o momento atual, 38,61 especificamente, 39 e 83. Eu não teria essa expectativa. Eu não tenho expectativa, por exemplo, que a Petrobras sem um ou outro. Fator que eu comentei para vocês, invada o R$ 41,00. Ah, tem um alvo lá nos 41,61, mas não acho que vai ser factível para você de curto prazo apostar nesse alvo, sem uma dessas duas informações se concretizarem. Petróleo em queda ou uh, reajuste. Certo, pessoal? Então, o movimento que eu tenho para quem é tático, está defendendo sua posição, está posicionado, seria de venda de volatilidade aqui. Não é recomendação, mas é o que eu faria. Então, venda de call, Compra de put aqui, por exemplo. Pra, em um eventual retorno a essas faixas, o 35,39, 34,64, 33,46, aí volta até as vendas de put aqui. Beleza, pessoal? Nesse meio do caminho, saiu o reajuste ou o petróleo deu uma arrefecida. Show. Temos aí a Petrobras com o petróleo arrefecendo. Eu não acho ainda que ela bate os 38,61. Tá? Então, acho que para bater os 38,61 vai ter que rolar aqui. Uh, o, o reajuste e eu acho que vai rolar o reajuste mais para frente lá em junho e ela pode e deve surpreender com um dividendo adicional se não vai ser aquele dividendo extraordinário pessoal fiz uma continha mandrake lá fechar o ano com 4 reais por ação eu acho bem plausível para Petrobras e aí o preço teto vai lá para quase 67 reais o falando de uma empresa de 38 reais. e a expectativa de lucro tá aumentando porque câmbio tá forte petax está sendo reajustada para cima isso tá no relatório isso está no relatório aqui. Então, fala sobre dólar, fala sobre o câmbio. A Petax fechou em 5,05. Tá? Então, é uma, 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 um nível maior do que o ano passado. Com o mundo acelerando o crescimento, acelerando a demanda. Então, Petrobras tem tudo aí para ter. E a nossa balança comercial vem provando que tá super bem. Havia tá via petróleo e gás natural. É né? óleo e gás. Então, assim, expectativa de lucro crescendo, pessoal, pressiona. Tá? Se os preços não subirem, pressiona a ValueAge. E o ValueAge já está descontado. O Dividend Yield ainda é bem robusto. Enfim. Namorando aqui mais a parte de copo meio cheio para Petro, mas avisando pessoal, sem uma ou outra notícia que eu citei aqui, minha opinião é que a Petro no curto prazo não passa dos 38,61 com facilidade. Até pelo contrário, ela pode ter volatilidade alta aqui. Boom, CD rápido, tá? Para os 35 e 40 de novo. Beleza pessoal? A atualização aqui da Petro para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.